Horário eleitoral do PDO, partido do Odemar. Com a palavra o excelentíssimo senhor Odemar Gogo. Povo brasileiro, se tem uma coisa que o brasileiro gosta, é de ficar numa fila, não é verdade? Não, que tem de brasileiro que para quando vê uma fila, é coisa de louco. Por isso que no meu governo eu vou implantar o programa Minha Fila Minha Vida, pra oferecer uma fila de qualidade pra todo cidadão brasileiro. Com Minha Fila Minha Vida, o sujeito vai poder pegar uma fila 24 horas por dia, 7 dias por semana, pô. A pessoa tá sem nada pra fazer? Entra na fila. Tá se sentindo insegura? Entra na fila. Tá sem rumo na vida? Entra na fila, ó. Com Minha Fila Minha Vida, a pessoa vai poder chegar e entrar na fila sem ter que dar satisfação pra ninguém. É fila de qualidade, sem burocracia e sem hora pra fila acabar. Minha Fila Minha Vida. É o PDO entregando pro povo aquilo que o povo mais gosta. É o Demar pra presidente. Acorda minha gente, tá na hora de votar. Nessas eleições, vote nos candidatos do PDO. Partido do Odemar. Odemar, Odemar! Meu nome é Tereza da Silva, 39 anos, sensitiva. Estou com o Odemar porque ele é de Sagitário com ascendente escorpião. Odemar, Odemar! Meu nome é Túlio Ribeiro e tenho intestino preso. Estou com o Odemar para ver se consigo fazer alguma merda. Odemar, Odemar! Meu nome é Serginho, 29 anos, cosplayer. Estou com o Odemar porque ele me prometeu um ingresso pra Comic Con. Odemar, Odemar! Meu nome é Carlos Cabral, 58 anos, advogado. Tenho um São Bernardo que sofre de displasia. Odemar, Odemar! Coligação PDO, Partido do Odemar, Força Popular, Brasil Futuro, Frente do Povo, Movimento Brasil, Progresso, Casa da Mãe Joana, Levante Independente.